Filma o batera aí. Só pra fazer esse cara aqui tocar 6 horas. Ele tá aí só olhando, ó. Olha a cara dele, ó. Vou filmar. Bonito, né? Então vai. Calma. Não bata em mim, certo? Não, tá ótimo. Tu fica olhando pra cá, fica parecendo que tu tá. Na segunda parte no roof não. Tum tum pa tum pa tum pa pa tum tum pa tum pa tum pa pa tum tum. Não, você não faz tum tum pa tum pa tum ta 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 tum. Não. Faz essa. É, não rufa. Eu acho que fica muita informação. Né? Fica meio embolado. Então bora nessa. Caralho, tem que parar. Por quê? Tá. Com essa última que o bicho deu agora no final, clipou tudo, pô, tudo. E pô! Cara! Chato pra caralho. É isso aí, foi foda. Há várias horas aí arrumando essa parada pra ficar uma bosta. Olha lá, ó. Agradecimentos ao senhor Renan lá, ó. Que deu uma força nos microfones aí. É nóis. Valeu.